Fala galera, tudo beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Mundo Tech. E hoje, pessoal, temos um conteúdo diferente. Estamos trazendo esse smartphone aqui da Tectoy, que é uma marca que traz nostalgia para muitos aí do passado. Na década de 90 e no começo dos anos 2000, essa marca era uma pioneira no ramo de videogames. E a marca, algum tempo atrás, tentou entrar no ramo de smartphones, mas não se deu muito bem, tá? Porém, este lançamento aqui, que teve preço inicial de R$2.000, está custando hoje apenas R$650, galera. Você pode estar encontrando em diversas lojas de varejo aqui do Brasil, como a Kabum, a Magazine Luiza, Submarino. Então, pessoal, só para abreviar aqui para vocês, aqui nessa caixa, além de conter o smartphone, vem um par de earbuds, ou seja, fones Bluetooth sem fios, uma case de silicone protetora, película protetora, além do mais também o cabo e o carregador, que muitas marcas hoje em dia estão vindo sem, estão simplesmente tirando, né, acompanhando a tendência da Apple. Infelizmente é uma tendência que futuramente vai se tornar cada vez mais presente. Na minha opinião, vale muito a pena, porque a configuração desse aparelho e o que vem aqui na caixa juntamente com o dispositivo é um custo-benefício muito acessível. Temos aqui um processador MediaTek que não é ruim, porém não é focado em jogos. Então, se você está pensando que a Tectoy criou um celular para jogos, não, galera. Ela criou um celular básico, podemos dizer que quase um intermediário, tá? Para tarefas básicas do dia a dia, tá? Então, chega de conversa, chega de enrolação, vamos lá para o unboxing. Então, pessoal, vamos lá fazer o unboxing deste smartphone aqui da Tectoy On. Primeiramente, como sempre, vou mostrar a embalagem toda aqui para vocês, tá? Na frente temos aqui sua logomarca bem expressiva, nostálgica, para os fãs aí do legado da Tectoy. Temos aqui uma espécie de um 8, na verdade um On, né, prateado aqui. Então vamos lá seguir aqui na nossa caixa, tá? On, o celular da sua nova fase novamente aqui, os lacrezinho para você ver aqui, ó, todo os lacres dos dois lados aqui. Adquirimos o aparelho na Kabum, tá certo? Pelo preço de 600 e poucos reais, eu vou deixar aí na tela para vocês. E aqui atrás temos toda a configuração e também o que vem incluso na caixa, tá? Caso você queira ver algum dado aqui, você pausa o vídeo. Eu vou falar só o básico aqui, ó, Tectoy On. Temos aqui uma tela de 6.2 polegadas, 19:9, tá? A resolução. Um mini touch, aqui logo acima fica na base do aparelho. 3 câmeras traseiras, um chipset aqui, tá? Core X8, 4.000 mAh de bateria. Temos aqui também um leitor digital e leitor facial, galera, para um smartphone de R$700 aqui é uma coisa de outro mundo, tá? Não são todos os smartphones, não são todas as marcas que trazem um complemento como este aqui por um preço assim. Olha só, saiu certinho. Aqui não temos mais nada na parte de cima da caixa, vou deixar aqui do lado. Temos aqui o smartphone, ele aqui, bem bonito, tá, galera? Bem frio, tá? Vou deixar o smartphone aqui de lado, fazemos já a sua análise. Vamos aqui ver os outros itens que compõem o kit, tá certo? Manuais, tá? Lembrando aqui, todo em português, tá? Tectoy aqui do Brasil. Aqui temos uma película, mas é uma película extra, porque o celular já vem com a dele, tá? Temos aqui a case protetora, olha só, de silicone transparente, a case protetora. Cabinho de dados, certo? Vamos ver aqui o padrão do cabo. Galera, infelizmente, tá? Temos aqui um cabo micro USB, mas se tratando, tá, do custo-benefício, não podemos exigir muito, né? Pelo menos ele veio com o cabo e também com sua fonte, tá? Os dados aqui da fonte, caso vocês queiram ver. Selinho da Anatel, certo? Fontezinha básica. E aqui, pessoal, o brinde. Uma das cerejas do bolo. Fones de ouvido Bluetooth. Fazer a abertura aqui da caixinha. Que vem juntamente com o dispositivo, certo? Opa, caiu aqui as borrachinhas, deixa eu pegar. Bom, pessoal, aqui vem 2 pares de borrachas, tá? Extras para os fones de outros tamanhos. E aqui o fone em si, tá, galera? Também da marca Tectoy, muito top, tá, galera? Ficou muito top essa case, bem pequenininha. Olha só isso aqui, ó, bem tranquila mesmo. Vamos abrir aqui, olha só que apresentação. Como vocês podem ver aqui, ó, tem imã na tampinha, tá?
A parte de trás da case aqui temos algumas, olha, se eu focar aqui, o modelo do fone, tá? Inscrições de Anatel. E deixa eu tirar esses fones aqui pra nós, puxando assim, tá? Eita, cara, é um pouquinho chato de tirar ele aqui, ó. A tampa, ela não abre por completo, fica impedindo um pouquinho, então você tem que puxar aqui, ó, com a pontinha dos dedos. Mas é uma coisa que vai se acostumando com o tempo, tá? Olha só os fones aqui. Já ligou a luzinha aqui, ó, para pareamento, certo? Não vou fazer pareamento agora, vou mostrar para vocês os fones, ó. Tectoy. E já irei mostrar a vocês na orelha como é que eles ficam. Guardá-los aqui na case. Bem fácil de guardar. Bem fácil de guardar, só para retirar que é um pouco chatinho. Vamos colocar essas coisas aqui de lado. Vamos agora para o smartphone, tá, galera? Vamos ver se ele veio com carga. Deixa eu ligar ele aqui. Ligou, galera. Olha que apresentação bonita. 8N, né? O on. The life is on. É, massa. Android, tá? Parte de trás aqui, vamos tirar aqui essa película protetora. Olha só. Tectoy caprichou aqui na traseira, hein? Com esse degradê. Opa, ele ligou aqui, ó. Fez um barulhinho quando ele inicia, tá? Tectoy caprichou aqui, tá? Um degradê ficou muito bonito. Bem diferenciado, tá? As 3 câmeras, o LEDzinho aqui. E o sensor de impressões digitais, tá? Aqui na lateral temos os botões de volume mais e menos. E aqui o botão, creio que seja para bloquear, desbloquear e desligar o aparelho. Então, assim que eu configurar ele, eu volto aqui com vocês. 2000 anos depois. Estamos iniciando aqui com o dispositivo, tá? Ele já vem com esse papel de parede aqui pré-instalado. Então aqui, ó, o celular basicamente já vem assim, de fábrica. Já vem com WhatsApp, Instagram, Facebook, o YouTube Music. Cara, eu gostei muito aqui dessa tela inicial dele, tá? Temos aqui o Google Now, que você também vai poder estar desativando aqui, ó, segurando a telinha. Você vem pra cá e depois você pode estar desativando essa opção do Google, tá? Mas bem bacana. Tá aparecendo aqui que ele tá usando o Android nativo, o Android base, tá? O que o Google predispõe, né, para todas as marcas. E com algumas alterações, eu tô vendo aqui que ele vem com alguns jogos, olha só, Zumbi Infection, Real Football. Galera, ele vem com alguns aplicativos a mais que pode ser uma dorzinha de cabeça, tá? Porque querendo ou não, esses aplicativos usam a memória do dispositivo. Netflix também vem aqui, olha só, ele vem com muita coisa interessante instalada já nele, tá? Tectoy colocou algumas coisas, eu acho que as coisas que os usuários brasileiros mais costumam usar, eles implementaram aqui no seu aparelho. Como vocês podem ver, aqui tá o notezinho dele, bem pequeno, logo acima, não interfere nada na tela, tá? Eu vou bloquear aqui para vocês darem uma olhada, ele já vem com a película. Olha só, você pode destacar a película aqui, ó, no cantinho ou nesse cantinho aqui, não vou destacar. Aqui temos uma saída de áudio em cima, tá? E aqui embaixo também, ó, 2 saídas de áudio também, tá? Entrada para carregamento. Aqui atrás, como mostrei a vocês, a traseira bem linda dele. É plástico, tá, galera? Aqui o seu flashzinho novamente. E é isso. E logo aqui acima, entrada para fones de ouvido, tá, galera? Uma coisa que vem entrando em extinção hoje nos smartphones, mas esse aqui ainda veio. Como podemos ver aqui em seu armazenamento, temos 10% de usado e 116 GB livre. É aquilo que eu havia explicado no começo, ele vem com algumas coisas instaladas, mas sem problemas, a maioria delas você pode estar desinstalando após fazer as suas configurações iniciais no aparelho. Então, pessoal, um unboxing é isso, um reviewzinho rápido aqui para vocês, trazendo o Tectoy. A partir do uso do cotidiano eu vou falando para vocês o que é que eu tô achando do dispositivo. E galera, qualquer dúvida deixa aqui nos comentários abaixo, responderei com no máximo 2 dias úteis. Então pessoal, agora eu vou fazer uma demonstração para vocês verem como é que ficam aqui os seus earbuds, né? O par dos seus fones de ouvido Bluetooth. Primeiro aqui vou tirar o left, né? O esquerdo. Intra-auricular, tá, galera? Os fones. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês a autonomia de bateria deles. Olha só, em português. Assim que eu pluguei o fone no ouvido, um assistente, né, fala o fone ligado e tal. E bem interessante porque a Tectoy, ela traz todo o manual, todo o dispositivo, inclusive também os seus earbuds em português, tá, galera? Então, pessoal, é assim que fica mais ou menos, olha só. Os fones aqui, ó. Ficam com essa lingueta aqui, o microfone fica logo aqui abaixo, tá certo?
não ficaram 100% encaixados, tá? Eu não senti a firmeza, porém, eu creio que para atividades como caminhar, estudar, ver filmes e outras coisas, ele vai servir bem. Porém, para a prática de esportes, eu já acho não aconselhável estes fones aqui, tá? É muito fácil de cair, olha só. Apesar do tamanho deles, né, ser meio parrudinho, eles não fixam tão bem quanto outros tipos de fones. Eu pude testar os fones por pouco tempo, tá certo? Não cheguei a fazer testes intensos, mas a qualidade de áudio dele não é lá dessas coisas todas. Afinal, ele já vem como brinde aqui no kit da Tectoy. É um áudio ok, não tem nada surpreendente, não tem graves, não tem agudos. É um áudio de um fone simples, tá, galera? Não espere lá grandes coisas. Então, pessoal, para finalizar aqui, o que é que vocês acharam do kit? O que é que vocês acharam do unbox? Faltou alguma informação para vocês? Deixa nos comentários. Eu deixei de citar alguma coisa? Vocês ficaram curiosos com relação a alguma coisa, a traseira, a parte da frente do dispositivo? Então é isso, pessoal. O canal do Mundo Tech vai ficando por aqui. Não se esquece de deixar aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações em todas para você não perder nenhum vídeo aqui do Mundo Tech para vocês. Valeu, um abraço e até a próxima.